caso do Brasil é um caso clássico de má gestão. Tem trilhões de ativos mal usados. Por exemplo, tem um grupo de fora que quer comprar uma praia numa região importante do Brasil, quer pagar $1 bilhão. Aí você chega lá e pergunta, vem cá, vamos fazer o leilão dessa praia? Não, não pode. Por quê? Isso é da Marinha. Você fala assim, mas quanto é que a gente recebe por isso aí? A gente pinta lá o quartel deles, lá uma vez por ano a gente pinta. Bom, como é que pode um negócio desse? É muito mal gerido o troço. É, não é de ninguém. Quando é do governo, não é de ninguém. Uau.